Escolhe um número. 5. Escolhe um número. 7. Escolhe um número. 18. Escolhe um número. 10. Escolhe um número. 17. Bora lá montar essa roupa. E se você é humilde, já deixa aquele like. E ela vem toda na frente, pulseira da Pandora, tirando meia hora da calada, de invejosa pro flecha, ela nem bota, sabe que é gostosa, e que em qualquer ângulo fica maravilhosa. Mas o problema é que essa morena dá pane no meu sistema, coração curto-circuito, até faz eu repensar o meu lema de sempre com 99,99 da pose de vagabundo. Diz que não vai ser só um esquema, que com ela é tudo ou nada, e o pior que eu quero tudo. E foi assim que ficou a roupa dos aleatórios. Comentem uma nota para ela.